Você pediu e George Nicole de volta continua com uma super promoção, isso, Glória? Realmente, uma super promoção, porque o próprio cliente gostou e nós estamos aqui de novo, a promoção. O armário de três portas. Bonito, hein? Bonito, vamos, né? Vamos abrir, Glória, para o pessoal ver. Olha, veja. Olha que belo espaço. Deixa eu abrir aqui também, Carioca. Modelo italiano, olha as gavetas. Olha que beleza. É a qualidade de George Nicole, né? E aqui a gente tem a cama também, de solteiro, né? O criado mudo. Quanto você vai fazer tudo? Parcelinhas de 132. Olha, gente, 6 de 132, você monta o quarto todinho. Olha o espaço que você tem neste armário, tá bom? E agora a gente fala de uma cama tubular. Realmente. Esta cama, quanto que você tá fazendo? Olha, essa cama de solteiro, todas as cores, tá numa promoção também de 4 parcelinhas de R$19,90. Repete. 4 parcelinhas de R$19,90. É claro que o pessoal tem que pedir mais promoção. 4 de R$19,90, gente, você que perdeu, agora tem a oportunidade de vir pra cá e comprar ainda esta semana. E eu queria falar de praticidade, você que gosta de economizar, que gosta de um móvel clean, eu tô aqui com a Nicole. Corre, e a Nicole vem pra cá. Tem aquele armário de porta de correr. Conta pro pessoal, Nicole, deixa eu vir pra cá. Você que não conhece porta de correr, ele tem várias praticidades. Primeiro, você utiliza a sua parede como a parede do armário. Isso é bom. Tá? Depois, ele cabe em qualquer espaço, tanto de largura quanto de altura. E você não tem aquele problema de mandar fazer o móvel e esperar 60, 90 dias. A George Nicole faz o móvel que você quer, o armário que você quer, pro seu espaço. Você desenha, a George Nicole faz. Qualidade, garantia e preço. Se você quiser todas as portas com espelho, ela faz. Se não, só, sem o espelho também faz. Quanto está saindo metro quadrado, Nicole? Olha, as portas a partir de 250 e condições de pagamento, você vai vir até a loja e vai conversar. Tá? E vai chorar aqui com o pessoal. Bom, eles têm vários shoppings, horário de shopping, loja de rua das 9h30 às 19h. Você tem nos endereços no Carrão, na Avenida Conselheiro Carrão 635-635 e São Bernardo. Rua Jurubatuba 408. Shoppings. Aricanduva, Lar Center, Casa Imóvel, Interlar e Interlagos. Telefone. 217 mil, 217 mil. George Nicole. Você não pode perder. Não mesmo.